que eu não tenho muita prática, né? Gente, 25 anos, mãe, sem tirar leite da vaca, você sabe ainda? Opa, isso aqui a gente não esquece nunca. Nossa, ela também fazia isso leite, aqui, tirava o leite da vaca quando a gente morava no sítio. Isso aqui vem de raiz. Ó, ela tirava o leite da vaca, ela fazia queijo, e nós vamos fazer hoje o queijo também com esse leite. Oi, pessoal, então, agora nós vamos fazer outro processo. Depois de tirar o leite da vaca, nós vamos coar ele com um paninho, tá? Por quê? Por causa do... Que às vezes quando vai tirar o leite da vaca, às vezes ela levanta o pé e cai algum cisquinho aqui, ó. Um pelinho dela. Aí é só fazer assim, ó. Aos pouquinhos, ó. Tá limpo, né, gente? Nós só tirou o pelinho da vaca. Ó. E agora a gente vai entrar com o próximo processo. Então, pessoal, nós já retiramos o leite da vaca. Já realizamos o processo de coar lá na chácara e já estamos aqui na casa da minha avó. Assim que nós tiramos o leite da vaca, ele saiu quentinho. Então, ele tá aqui quente, tá? Pra fazer todo esse processo, o leite tem que estar morno, morninho, tá? Mas se você vai pra algum lugar e tira o leite da vaca e demora esse processo, vai ter que fazer mornar em casa, vai ter que dar uma esquentadinha nele no fogo. Mas aqui no caso, do jeito que saiu da vaca, a gente correu pra cá e ele tá morninho. Então, depois dele morninho, já tá, saiu do leite da teta da vaca, já tá aqui, então morno. O que eu vou colocar? Eu vou colocar um coagulante líquido. Pra que que serve esse coagulante líquido? Esse coagulante líquido, eu já separei ele aqui. Eu já separei ele aqui. É um coagulante líquido, tá aqui. Uma colher de sobremesa de coagulante líquido, tá? Pra que que serve esse coagulante líquido? O pessoal chama aqui de coalho. Por que coalho? Porque ele vai coalhar o leite, tá? O leite, ele tá líquido, né? Com esse processo de coalhada, ele vai se tornar mais pastosinho, que vai fazer com que a gente consiga fazer o processo do queijo. Então, aqui no interior, aqui não tá muito calor. Geralmente, aqui vai demorar umas 2 horas pra ele poder coalhar. Mas se você tá num lugar mais quente, é 1 hora que ele vai coalhar, tá bom? Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar o coalho aqui, tá? Primeiro a gente vai colocar o sal, tá? Aqui, ó, 3 colheres de sal. Ah, lembrando que aqui nesse leite, ele tem 8 litros. A gente conseguiu tirar da vaca lá 8 litros de leite. Então, essa é a base, 8 litros de leite e 3 colheres de sopa de sal. Aí vamos colocar o sal e agora a gente coloca o coalho. O coalho, que é o coagulante líquido, eu coloquei 1 colher de sopa de sobremesa. 1 colher de sobremesa, tá? 1 colher de sobremesa. E é só colocar aqui, não tem segredo, e mexer bem. O segredo é mexer bastante, ó. Dá um zoom aqui, amor, no leite, tá? Então, eu vou mexer ele bastante. Vou reservar ele por volta de 2 horas. E quando ele terminar o processo de coalhada, eu vou voltar com vocês ensinando os próximos passos. Bom, então, pessoal, já se passaram 2 horas e eu coloquei aqui no fogo. Vou colocar por uns 2, 3 minutinhos, tá? Só pra separar o líquido do sólido. Porque coalhou, ó como é que ficou, ó. Ó. Tá? Ó como que ele tá, gente, ó. O coalho, ele serve pra isso, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, já tem uma consistência, uma massa e o líquido. A massa tá separada do soro, ó. Mostra pra eles aqui, ó. Tá vendo aqui? Vou mostrar pra vocês, ó. Ó. Tá vendo ali? Essa água é o soro e a parte branca é a massa do queijo. O que eu vou fazer agora? Vou dar uma separadinha no soro, vou deixar o soro aqui, ó. Vou pôr um pouquinho do soro aqui, tá? Essa panela, ó. Agora que eu vou fazer, gente, ó. Eu vou pegar essa massa e vou colocar aqui, ó. Pra separar realmente a massa do queijo com... Separar do soro. Que é essa parte líquida que a gente chama de soro. Ó, e não tem segredo não, gente, ó. Vai colocando aqui. Mais um pouco de massa. E vai apertando com a mão, gente, ó.
Pra quê? Pro líquido descer. Então, pessoal, tô terminando aqui de retirar a água do queijo, tá? E, só que eu percebi, eu experimentei agora há pouco e vi que ele tá faltando salzinho. Então eu vou pegar e vou colocar só mais um pouquinho de sal aqui em cima, ó. Ó. Agora, ó, tá vendo que já tá quase sem... Ó, agora eu vou mostrar pra vocês a água. Eu tô fazendo assim, apertando assim, ó. Tá vendo quando eu aperto, a água vai pra baixo, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó, ó a água aqui embaixo. Que é o soro, na verdade, é o soro, tá? Ó, tá bom? E vai apertando assim, é esse processo. Põe mais uma pitada de sal. Aí vai do gosto que eu... Da... É, aquela que eu falei, né? Quem tem hipertensão, assim, tem que estar cuidando, gente, né? Tem gente que gosta mais um pouquinho parecendo sal, tem gente que gosta ele mais... Isso, então o sal é gosto. Ó, e vai lá, o mesmo processo, ó. Segura e separa a massa do líquido, do soro, né? Então, pessoal, ó, já tá, ele já tá totalmente sem a, sem o soro. Tá tudo durinho, ó, pode apertar, ó, tô apertando, ó. Não tem mais soro, tá? Esse é o ponto. O ponto é você apertar e não ter mais água, tá? Agora eu vou virar ele. Ó, vou segurar ele assim. Ó, calma. E virar aqui, ó. Ó, e agora olha só como ele tá bonitinho aqui, ele tá lisinho, tá? E eu vou levar ele dessa forma, desse jeitinho, eu vou deixar ele na geladeira por 24 horas, tá? Então, pessoal, depois de 24 horas, o queijo tá aqui, olha que lindo. Maravilhoso. E agora não tem segredo, ó, é só puxar a forminha, ó. Ó que prático. Puxou e colocou o queijo aqui, ó. Ó, super tranquilo, gente. Não dá nenhum trabalho. Olha aqui. Olha que maravilha. Gente, isso aqui no pão com esse queijo, com uma goiabada, com um doce de leite, qualquer tipo de doce. Isso aqui é um arraso. No pão quentinho. No pão quentinho. Com o queijo derretido. Com o queijo derretendo. Gente, isso aqui é demais. Ó. E agora vamos cortar, tá? Ó lá. Gente, olha a macieza desse queijo. Olha só. Que maravilha. Olha aqui, gente. Olha. O que que é isso? Lisinho, ó. Agora, é só passar aqui, ó, eu vou usar esse doce de manga, mas você pode estar usando goiabada, doce de leite, fica à vontade, é o que eu tenho aqui, tá? O que tem aqui na casa da minha avó, é doce de manga, então eu vou comer doce de manga com queijo. Vamos ver se tá bom o sal. Nossa, que maravilha. Ó. Doce de manga com queijo que eu tirei da vaca, ó. Que incrível. Eu tirei esse leite da vaca, hein, gente. E fiz tudo com queijo, nossa. Divino. Muito bom. Passam aí esse queijo, vocês vão gostar, viu? E quem gostou, dê um like no vídeo. Quem não é inscrito no meu canal, por favor, se inscreva. E muito obrigada para todos os inscritos. Grande beijo por vocês que estão prestigiando o meu trabalho. Um beijo, fiquem com Deus, até mais. Tchau!